Boa noite, gente. Prazer em estarmos aqui com vocês no Festival Cultural Terra das Águas. Que este evento é mais uma realização da nossa Prefeitura Municipal aqui de Águas de Lindóia, do nosso prefeito Martim Antônio Mariano, vice-prefeito Toninho Nogueira e também da Secretaria de Turismo e Lazer. Vamos lá então dar início nesse dia de hoje. Quero agradecer mais uma vez a presença de todos vocês, nosso muito obrigado. Agradecemos de coração, desde já desejando a todos um feliz ano novo também, um feliz 2011 para todos vocês, tá bom, gente? Vamos lá então com vocês, Rodrigo Carilha e banda Contra a Regra, uma salva de palmas, gente! I am just a poor boy, but my story's telling told. I have squandered my resistance for a pocket full of bumpers, such a promise. While I'm away, I'll write home
Friends, so love, want to find me,